time da Lusa. Olha a cobrança, fechada, passou, agora ficou viva a batida lá dentro! Gol! É da Lusa, da Portuguesa! Bruno Oliveira marca para o time da Portuguesa. Bruno Oliveira, 2 para a Portuguesa, 0 para o Juventude. Em divisão. Dedé invertendo, dramática com B maiúsculo a situação da Lusa. Pode experimentar, Bruno Oliveira! Passa direita, que pancada! Arriscou o lateral da Lusa.